Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo pro canal aí, se puder se inscrever, dar um like, ativar o sininho, a gente agradece. Valeu, galera. Tá passando para vocês aí um defeito comum aí no veículo aí, inclusive nas nossas estradas aí, né? Muito buraco, às vezes um barulhinho fica incomodando lá dentro do veículo e às vezes sente até no volante a trepidação, tá ok? Passar um passo a passo aí para você estar dando diagnóstico e conseguindo resolver seus problemas aí. Valeu, galera, me acompanha aí. Aí, galera, primeiro passo aqui tá item de segurança, tá ok, galera? Ó, levantei o veículo, eu não sei como é que vocês vão levantar aí, mas coloca um cavalete aí, tá, pessoal? Se você não tiver, coloca um step aí, pneu, o próprio pneu do carro, coloca a madeira em cima e faz esse calço aí, tá, pessoal? O carro não cair aí, se machucar aí. Segurança em primeiro lugar, tá ok? Agora vamos lá, o diagnóstico aí da suspensão. Aqui eu já havia tirado, tá, pessoal? Tirei, tá? O primeiro passo aí que você vai fazer é soltar aqui. Soltei a ponteira, né? E já vou logo no braço axial, tá vendo? O braço axial, ó, tá perfeito, tá vendo? Ó, ele tá até ficando, ó, preso, tá vendo? Não tem folga, tá? Aí aqui, ó, a gente vai na ponteira direção, tá vendo? Ó, se vocês conseguirem observar aí, ó, a ponteira direção como é que tá vendo, pessoal? Ó, além dela tá, um diagnóstico fácil você resolver, ó, tá solta praticamente, ó, aí você balança ela, ó, tá vendo, pessoal? Ó, chega a fazer barulho, ó. Vê se vocês conseguem escutar o barulho. Tá vendo, pessoal? Fazendo barulho. Vê nitidamente que ela tá com folga. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Tá ruim. Ok, pessoal? O pivô ali embaixo eu já até soltei ele. Tá? O pivô aqui, ó. Pra você ver se ele tá ruim, é só mexer nele, não tá com a folga da ponteira e ele tá duro. Tá vendo, pessoal? Você mexe para um lado e pro outro, ele fica. Tá ok? Então o pivô não está ruim. E aqui, ó, se o veículo aí, se eu trabalhar com bieleta, provavelmente pode ser até ela também, tá? A bieleta, ela... Lembrando que para você dar um diagnóstico, você tem que soltar ela, tá, pessoal? Solta ela lá, pelo menos uma parte dela, porque ela trabalha tensionada. Aí se ela estiver tensionada, você não vai ver folga nela, tá ok? Aqui eu soltei, ó, já vou ver ela, ó. Olha lá, pessoal, ó. Tá vendo? Ó. Pensa no barulhinho chato dentro do veículo. Tá escutando, pessoal? Ó. Ó. Tá vendo, pessoal? Nitidamente folga nela. A de cima tá até tá um pouco justa, tá vendo? Mas a de baixo, geralmente uma das pontas dela já faz logo embora, tá ok? Bieleta então está ruim. Certo, galera? Já que eu conferi isso, esse tipo de bucha aqui da balança desse veículo, eu também já observei, tá ok? Se você ver, ela tá rasgada lá dentro. Tá ok, galera? Ó, se vocês ver lá dentro, ela está rasgada, tá vendo? Olha lá, pessoal, ó. Ela abriu uma brecha lá. Ela tem uma cavidade, tá? Mas ali tá nitidamente rasgado. Já que eu fiz esse diagnóstico aí, eu vou fazer isso, tá? A bucha da barra estabilizadora desse veículo está boa, tá ok? Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar essa bucha da balança traseira, né? E a dianteira dela ali, tá ok? E for trocar, tá, pessoal? Coloca sempre de uma marca boa, tá? Procura tá colocando uma marca boa aí pra você não ter problema, pessoal. Aí, ó. Tá ok? A tal cavidade que eu falei pra vocês, ela tem aqui, ó. Tem essa cavidade, mas ela não pode estar rasgada. No caso ali é que ela tá rasgada. O problema do veículo não é nem esse, tá? É que tá fazendo barulho mesmo, quando passa no buraco. Tá ok? Às vezes não precisa nem passar em buraco assim, no próprio relevo do asfalto aí, ele já dá essa trepidação aí. Um barulho chatíssimo, tá? E lembrando a vocês que a ponteira de direção é um item de segurança muito importante, tá? Porque aqui ela já está avisando que vai quebrar. Se ela quebrar, você estiver em movimento, não queira nem pensar no seu prejuízo, tá ok, galera? Aí aqui, ó, as peças já tá até aqui, ó. Tá aí a par de beleta, a ponteira de direção. A ponteira de direção tá aqui, tá? Uma marca boa. Lembrando que tem várias outras marcas boas aí, tá, pessoal? Ó, botar aí pra não ter problema, tá ok?
fazer aí essa revisãozinha aí. Isso aqui vale para o outro lado também, tá, pessoal? Tô fazendo esse lado. Lembrando que esse carro está com amortecedor bom, tá? Eu já andei no veículo, já sei que o amortecedor tá bom. As pastilhas de freio também tá legal. O rolamento eu já tinha visto, tá? É só esse barulhinho como daí. Tá ok, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Um abraço, fica com Deus.